satisfação estar aqui para iniciar as comemorações dessa data tão bonita para a gente que trabalha ali, né, Breno? 89 anos no Conservatório Pernambucano de Música, a gente está muito honrado, o Orquestra de Câmara muito honrado em participar. E aí, quando a gente soube que ia fazer esse espetáculo, a gente soube que ia ser com Mônica Salmazo, meu Deus do céu, Mônica Salmazo. Aí daqui a pouco a gente soube que tinha Nelson Aires, pianista, compositor, arranjador, maestro. E a gente tem a honra de chamar Nelson Aires. Orgulhosamente, a gente chama João Pimenta no contrabaixo, Silva Barros na bateria.